Olá, seus viciados, daqui o Ida Manuel, o mero mortal. Se você não me conhece, é só ir lá no canal, subscreva e vamos nos conhecer. Vamos falar de uma estreia muito, muito esperada, que é a estreia do filme Dias de Santana, o primeiro filme angolano estreado na Netflix no dia 28 de agosto e já é uma realidade para todos nós podermos assistir. Então veja como é que foi a metragem do filme. We have a lot of drugs and money to move today. Stay alert. Apaga. Romper. Nobody steals from me. Kill him. I want Dias Santana and his brother dead. Cortamos a cabeça e acabamos com a maior organização do crime da droga em toda Angola e na África Central. What is your boss? His name is Mekeba Pereira. Apanhamos o Ferreira vivo ou morre. I heard Ferreira uses witches to take down his enemies. He's coming. And you won't even know it. Everybody down! O filme Dias de Santana, que é o primeiro filme angolano a estrear na Netflix, que vamos todos lá ver, é agora uma realidade. Por que ele é uma realidade? No passado dia 28, a Netflix apresentou o filme e agora já podemos assistir. Pessoal, eu não vou aqui fazer spoiler do filme, mas vão lá, assistam, porque parece que está mesmo muito bom. Tá? O filme, como vocês já sabem, fala de dois irmãos, em que um é um general, o outro é um policial da DINIC. Baseado em fatos reais, Dias de Santana é um filme angolano que conta a metragem de dois irmãos que descobrem, né? no caso um dos irmãos general, o outro que trabalha para a divisão de narcóticos, descobrem o paradeiro de um dos maiores traficantes, não só de Angola, como da África Austral. O objetivo é capturar este indivíduo que a foto passa agora, é mesmo este ator, que vai ser capturado no filme, sem spoiler, apenas umas tops aqui no canal, claro. Não é? O filme promete. Para aqueles que ainda não assistiram, vão lá, assistam e digam se foi bom ou não. Dias de Santana, temos alguns atores de nome e renome a fazerem parte disso. Já temos em destaque o cantor Kedjuane, que eu, sinceramente falando, ainda estou a me perguntar o que ele fez no filme. Não sei se é porque o Nice Zulu diz que é para ele aposentar o seu swagger, que provavelmente deve estar aí a fazer agora filme. E ainda temos o JD nesta saga. Atenção que o JD participou. E um dos atores que ainda participou neste filme é o conhecido Hakim Kazani, que já fez muitos filmes por aí a nível do mundo, né? Estamos propriamente a falar no mercado de Hollywood. Ainda também tem alguns filmes feitos na África do Sul. E como não deveria deixar de ser, por último, nos atores. Dias Santana dead. Quatro anos e nada mudou. I can help you get him. We'll be right back.
você gostou do trailer, não se esqueça, clique nas notificações sempre, vá lá e comente, porque eu quero ouvir a tua opinião em relação ao nosso filme angolano. Será que foi ótimo? Foi bom? Foi mal? Só você pode me dizer isso. Então não se esqueça de partilhar os vídeos com teus amigos, com os teus amigos e todos aqueles que vocês conhecem, porque esse é o seu Saiba Aqui, o canal onde você ensina e aprende.